23 de junho de 2025. Fogueira de São João. Tô por cá, galera. Acabei de largar. Região de Itatiba. De chuva hoje o dia todo. Aquela chuvinha fraquinha, mas foi o dia todo. Juntou até água. As pocinhas d'água. Tá igual meu Nordeste lá, meu Nordeste. Fiz uma fogueirinha aqui para nós assar umas linguiças na brasa daqui a pouco e umas batatas doces. Hoje faz 11 anos que o Brasil jogou a Copa do Mundo. Foi o dia que minha filha nasceu. 11 anos hoje minha filha está completando. O Brasil na estreia da Copa do Mundo de 2014 aqui no Brasil nos decepcionou. Eu imaginei que o Brasil ia fazer tanto do gol. Já começou fazendo gol. E deu tudo errado pro lado da seleção brasileira. Galera nordestina aí, que lá pro Nordeste essa época é mais a época que tem festa, muita bebedeira, muitas brigas. Se for beber, beba com moderação. E não arrume briga com ninguém não, viu? Viva a vida. Que Israel, a palavra de Deus diz, ai das mulheres grávidas e das crianças que vão sofrer. Vocês corram pros montes. Se puder sair do seu lugar, saia, porque tá vindo chumbo grosso por aí, viu? Que Deus abençoe nosso Brasil. E Lula, tu não se mete com briga dos outros não, viu, Lula? As únicas bombas que nós temos aqui no Brasil é só as bombas de São João. Pra nós soltar na fogueira. Tu não se mete com as brigas dos outros não, Lula. Aqui é brincadeira, resumindo. Deus nos abençoe. Feliz a nação cujo Deus é o Senhor. Então nosso Senhor é Jesus Cristo. Tudo foi feito por Ele e para Ele. Toda honra e toda glória seja dada a Deus. Amém?